passeio pela ilha de Jigóia, no Rio de Janeiro. Passeio pela natureza. Gostoso morar nesses bairros, né? O que tem aqui para essa presa? É um bairro, né? Então tem vários. Até Equador, tu vai ver que já pode ser com ele. Eu te falo, eu tô cheio de ódio, pô, porque o dinheiro é. Continua atento. Ah, nossa, é uma. Pra lá. Bora lá dar uma volta ali. Ah, tô aqui. Você viu, não sei se cheia de frutinha. Olha aqui, é o governo. É um recanto, né, pra você viver dentro de uma cidade tão grande, você viver dentro de uma. Ah, sim! Eu ensinei. É, por favor, eu tava gostando de fazer esse dinheiro pra você. Termina ali? Tá bom, o Fluminense tá bom, cara. Tá. Um time assim, tu escalar o time do Fluminense? Acho que os três do Rio estão bem. O Flamengo continua com o Timão, só que tá fácil na segunda divisão. Tá falando. Esse lugar ia ser mais barato. O cara deixa todo mundo, tira tudo pra piscina. Cara, não tem saída, não, tá, irmão? Ai, não tem saída. Tem saída? Tem não. Nossa, quer morar num mini paraíso, né? É. Um negócio assim. Você mora na primeira. Primeira é mais difícil. Não tem nada. Aqui são várias regiões. Tem os bares. E um restaurante não abre. São Paulo é num restaurante que esse restaurante não abre. Ai, que era. Nossa. É perigoso essa região. Tem os bares ali, tem
Encanto de Pessoa, né? Tô mandando, depois a gente volta pra ali, né? Acho que é por lá, né? Nós tá indo pra lá, né? É. Vamos ver o que que tem pra cá. Vamos por ali. Oh, meu Deus. Tem tempo pra voltar. Não sei pra onde a gente volta. Batendo. É, não sei. Não sei, né? Começa a bater, vou jogar. Ô, vou atrás, né? Olha que legal. Podia fechar. Podia naquele momento pegar folha, alguma coisa, né? Antes começou o conhecimento.